Lerer, eu sou brasileira, morando em Lisboa, e eu descobri a psicologia positiva quando eu estava viajando pelo mundo, e eu sabia que eu precisava conhecer um pouco mais sobre essa área de conhecimento. Então eu vim para Lisboa e fiz a especialização na Universidade de Lisboa, e sou completamente apaixonada pela psicologia positiva. O movimento H4H, Hope for Humanity, surgiu com colegas de profissão, coordenadores de cursos, que queriam espalhar o conhecimento do bem-estar, da psicologia positiva e ainda fazer o bem. Eu acredito muito que a felicidade tem que ser coletiva e nesse momento que o nosso mundo está vivendo, a gente tem que ter conexão, cooperação, colaboração. É mais do que falar e saber, é preciso agir. Então a gente conta com a contribuição de vocês. Com a doação de um valor livre, você consegue ter acesso a várias palestras de ciência do bem-estar e de felicidade que pode contribuir para você ficar um pouco mais feliz nesse tempo e espalhar um pouco mais desse bem-estar. Então vem com a gente, faça parte desse movimento também.